Pessoal, aqui é o ML Monster e como eu tinha prometido, eu vou fazer um vídeo hoje abrindo esse baú, o que eu posso pegar o Eletron até 5 estrelas. Torçam aí, gente, para que venha 5 estrelas, porque se vir eu vou ficar muito felizaço. Eu faço até o review, mas já vai deixando o like, gente, se inscrevendo no canal se não for inscrito e ativando o sininho para vocês sempre serem notificados dos próximos vídeos. E não se esqueçam de compartilhar esse vídeo, porque não é sempre que eu faço um vídeo assim, já que esse é um vídeo que a gente tem que gastar dinheiro e eu faço isso muitas vezes pelo canal. Mas ele é um monstro de choque, então vamos lá abrir, gente, o baú. Vamos lá, pessoal, agora. Torçam para que venha o meu Eletron no 130. Vamos lá, Social Ponte. Não me decepcionem. Que decepção, pessoal. Nenhuma estrela veio. Isso foi o jogo mais corrupto e ladrão que eu já vi em toda a minha vida. Foi desses aqui. Vamos ver lá o lendário de Trovão. O Eletron sem uma estrela. Não tem nenhuma estrela, pessoal. Esse jogo é muito ladrão. Isso me enlouqueceu agora. Tá, que ódio desse Social Ponte, gente. Vamos coletar aqui, pelo menos isso. Eu fiquei com muita raiva agora dessa Social Ponte. Eu não vou gastar nunca mais nela. Pessoal, isso aí foi demais pra mim. Eu mesmo, pra mim, acabou nesse jogo. Que ódio, gente. Não acredito que eu não consegui nada. Só ele com uma estrela. Isso me decepcionou demais, velho. Eu aconselho a vocês não gastarem nesse jogo, porque nenhuma 110 não veio. Isso me deu muito ódio agora, pessoal. Esse Eletron me deu muito ódio mesmo. Mas eu fiz mais pelo canal. Mas se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like, gente. Se inscrever também no canal se não for inscrito. Vamos fazer umas batalhas aqui bem rápidas contra esse Christian 17, pessoal. Vocês sabem, já tá perto de acabar a liga, a temporada de novo. Por isso que eu gosto de usar o Xandemon, pessoal. Porque ele se desvia de todo ataque grupal. O legal é isso. Errou ali, gente. Mas agora vamos usar esse grupal dele. Pronto. Agora tô muito decepcionado, gente. O que foi isso nessa Social Ponte? Jogo muito ladrão esse que eu jogo, né? Esse jogo é um lixo, gente. Uma história que me dá um ódio desse jogo. Mas é o que a gente tem para jogar por enquanto, né, pessoal? Agora eu fiquei muito decepcionado com a Social Ponte. Não veio nem com uma estrela, gente. Podia pelo menos eles dar pelo menos uma estrela ou duas. Agora nenhuma estrela. Aí é muito azar mesmo, gente. Vamos aqui continuar batalhando para completar esse, gente. No labirinto, pessoal, tá bem complicado mesmo, porque eu mesmo não tô juntando mais joias. Pra mim mesmo só peguei o Claude. O bom desse barbário é que todo dano ele dá de volta, pessoal. Isso é muito top nele, eu acho. Primeiro já per o voltar que perdeu a chance. Perdeu a vez já. Vamos contra esse aqui, pessoal, o Damien. Estão todos no level 100, mas são monstros impecáveis. Começaram com a evasão. Vou usar aqui vingança.
o ganho é evasão para salvar pelo menos o Xandemon. Explosão de rubi. Morreu o principal, agora fica bem mais fácil. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito e ativar o sininho para vocês sempre serem notificados dos próximos vídeos. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like, gente, porque é um vídeo que custa muito dinheiro e eu não vou fazer mais não, gente, que depois dessa decepção, outra eu não aguento. Então é isso, gente. Tchau, tchau.